Esses vídeos foram gravados dentro da maternidade Ana Braga, zona leste de Manaus. Neles, a grávida aparece recebendo atendimento na maca. Os sinais vitais da criança são monitorados pela equipe médica, mas a cada consulta, uma nova previsão de espera. Colocavam gente. Eu escutava que tinha mais de 6 pessoas. E como a minha situação não era tão de emergência, colocavam pessoas na minha frente. No laudo emitido pela maternidade Ana Braga, a causa da morte do bebê seria Covid-19, mas a família denuncia negligência e retardo no parto. De acordo com os familiares, a grávida esperou 17 horas para receber o atendimento médico. Segundo eles, a demora no atendimento foi crucial para que o bebê morresse na barriga da mãe. Seria o primeiro caso no mundo que uma criança morre dentro do útero da mãe por Covid. Se nem HIV transmite, a criança consegue nascer de parto cesáreo sem ser contaminada. Por que que o Covid vai matar uma criança dentro do útero da mãe? Eu aceito sim que a criança tivesse nascido e morrido depois porque pegou Covid. Mas antes disso, eu não aceito. O laudo preliminar do Instituto Médico Legal já descartou Covid-19 como a causa da morte do bebê na placenta da mãe. A asfixia também foi descartada como causa da morte. A família registrou um boletim de ocorrência e agora a Polícia Civil do Amazonas abriu um inquérito para investigar as causas da morte da criança. Infelizmente, a gente tem monstro com DR antes do seu nome. Pessoas que estudaram anos e não se qualificam e não trabalham com amor. Se continuar dessa forma, muitas crianças vão morrer. No início da tarde, a Secretaria Estadual de Saúde do Amazonas emitiu uma nota lamentando o ocorrido e reconhecendo que houve um equívoco na emissão do atestado de óbito do bebê. Enquanto isso, a família tenta superar a perda que, segundo eles, poderia ser evitada.